Vídeo de hoje no Rods Online, nós vamos falar sobre Skid Row, Sebastian Bach e Eric Grunwald. Fala aí galera, beleza? Rodrigo aqui, sejam todos muito bem-vindos ao Rods Online. Se você não conhecia o canal, vou pedir para você se inscrever, e para você que já é da casa, muito obrigado por mais uma visita. Vamos falar sobre Skid Row. É muito tempo já que eu já queria fazer esse vídeo, passado já algum tempo da entrada do Eric Grunwald no Skid Row, disco lançado, né, The Gang's All Here, vários shows, turnê mundial. Então, eu queria falar algumas coisas sobre o Eric, algumas coisas eu já falei inclusive na última live que eu fiz, mas surgiu um detalhe interessante, que foi justamente há duas semanas atrás, mais precisamente no dia 21 de julho de 2023, não sei quando você vai assistir esse vídeo, mas no dia 21 de julho de 2023, o Sebastian Bach fez um show em Michigan, no festival lá em Michigan, e antes de tocar em Teen Life, ele deu uma sacaneada no Eric, falando que ele tocou 18 and Life, que era a música preferida dele, da banda preferida dele. Uma forma de ridicularizar o Eric. This next song started it all for me when I sang it on Swedish American Idol. My whole life changed immediately. Alright man, this is a song called 18 and Life. Sebastian Bach, acho que ele já percebeu, na minha visão, na minha opinião, e aliás eu vou pedir pra vocês deixarem aí nos comentários a opinião de vocês, óbvio, sobre essa birrinha aí do Sebastian Bach, da entrada do Eric no Skid Row. Deixa aí nos comentários pra mim. Na minha visão, isso aí não passa de recalque do Sebastian Bach, porque o Eric caiu como uma luva na banda, ele deu uma revitalizada na banda. O The Gang's All Here, eu achei um álbum fantástico. Um álbum que me remete aos primórdios lá do Skid Row de 89 e de 91, com Slave to the Grind. O Eric fazendo um trabalho excelente nas músicas antigas e nas músicas novas, remetendo àquela fase áurea da banda. A entrada dele deu uma revigorada na banda. Você percebe, é nítido, né? O Skid Row, que inclusive esteve aqui no Brasil tocando no Summer Breeze e também fazendo um show em Curitiba. Eu não estive presente em nenhuma das apresentações, mas eu assisti ao vídeo completo do show de Curitiba e assisti alguma coisa de São Paulo. Cara, o maluco tá mandando muito bem. Conforme eu já falei, caiu como uma luva. E Sebastian Bach, a gente bem sabe, já houveram tratativas para tentar fazer uma reunião e os caras deixaram claro que isso só não aconteceu, não foi por causa de dinheiro, foi porque o Sebastian Bach começou a impor uma série de exigências e os caras perceberam que aquilo ali não ia funcionar, não ia dar certo. Sebastian Bach tá com 55 anos, eu sou fã de Skid Row. Acho que o Sebastian Bach fez um trabalho memorável no Skid Row. Os dois primeiros discos são incríveis. Mas o garoto caiu como uma luva. E eu acho que esse tipo de atitude dele, ainda mais para um cara que já está com seus 55 anos, ele que já saiu do Skid Row, tem 25 anos, né? O Sebastian Bach saiu da banda em 1996. Então, eu acho que isso aí é meio ridículo da parte dele, acho que ele não precisa disso. Sebastian Bach continuou durante todos esses anos aí fazendo shows, tocando clássicos do Skid Row. A gente sabe que é notório o desejo dele de poder voltar para a banda, mas agora com a entrada do Eric, com tudo que aconteceu, depois de ouvir o álbum com atenção, aliás, se você não ouviu ainda o The Gang's All Here, ouça, um álbum muito legal. Como eu já disse, na minha opinião, remete muito aos primeiros trabalhos do Skid Row. Tá mandando muito bem ao vivo. Skid Row tocando músicas que eles não tocavam
porra, muito tempo, né? Tocando músicas, inclusive, que eu acredito que eles não chegaram a tocar com o Sebastian Bach. O Sebastian Bach que já fez o Slave to the Grind na íntegra, mas com a carreira solo dele. Eu acredito que algumas músicas do Slave to the Grind, nem na época do Sebastian Bach, não foram tocadas pela banda. Então, a gente bem sabe, também não vou recontar aqui a história do Eric, a gente já comentou lá na live, o Eric, que era cantor do Hit, e ficou muito marcado também por ter se apresentado no Idol da Suécia com 18 and Life. 18 and Life, you got it. 18 and Life, you know. Your crime is time. E ele declaradamente fã da banda, fã do Skid Row. Você percebe que o cara tá feliz de estar ali. Realmente parece história de filme, né? Como a gente já teve aí o Rockstar, né? Inspirado aí na entrada do Tim Owens, do Judas Priest. Então essa história do Eric é semelhante, né? O cara que é fã de uma banda e anos depois ele tá tocando nessa banda. O Eric, inclusive, ele declarou que ele não teve o prazer de assistir o Skid Row lá nos tempos áureos, né? Ele era adolescente, ele não conseguiu assistir, mas sempre foi fã da banda e agora está realizando esse sonho de estar à frente do Skid Row. Então, sinceramente, eu era um fã que sempre torci para ver uma reunião do Skid Row com o Sebastian Bach, mas sinceramente a entrada do Eric para mim colocou a última pá de cal. Acho que o Sebastian Bach agora não tem a menor chance de voltar. O Skid Row, que diga-se de passagem, após a saída do Sebastian Bach, eles ficaram acho que 15 anos com o John Solinger, que até veio a falecer, jamais alcançaram o sucesso que foi com o Sebastian Bach, depois troca de vocalistas aí direto, mas agora eu acho que os caras tomaram o caminho do sucesso aí, digamos assim, né? Novamente, os caras estão arrebentando, fazendo, como eu já disse, fazendo um turnê mundial, vários festivais aí, agora 2023, você pegar a agenda da banda, eles continuam tocando aí, como não tocavam há muitos anos, né? Muitos anos que eles não faziam essa sequência de shows aí. Então, revigorou a banda completamente. E esse último episódio aí, há duas semanas, do Sebastian Bach tentando ridicularizar o cara, realmente eu achei de uma infantilidade enorme, tamanha. Bom, vou pedir para você deixar aí nos comentários, mais uma vez, né, a opinião de vocês em relação à entrada do Eric, dessa tretinha aí do Sebastian Bach com o cara. Bem dizendo, é nem treta, né? Porque o Eric nem respondeu, mas essa implicância aí do Sebastian Bach, pra vocês, como é que isso aí soa pra vocês? Coloque aí pra mim nos comentários, por favor. Se você não é inscrito do canal, por favor, se inscreva, deixa aquele like maroto e a gente se vê numa próxima oportunidade. Valeu!